А ты как спасай? Как спасай? Ишь такие... А чё вы? Ишь гранат высокий обхал. Бипахим ганшкандал. Проказник внутри умонял. Блин. Манел. Гранд Манел. Блин. Так им гаш. Вью Мексико субъекта в Лингаш. Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! Não sai! Não ouço ninguém, já deixa de ir. Ah, tá aí. Agora vamos fazer isso de verdade. Gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Bora. Bora. Bora, porra. Desculpa. Contato de oportunista confirmado. Confirmei sua marcação. Estando a ver aqui. Hostil chegando na área. Tudo bem, pessoal. Vamos trabalhar. Ganhou o armor box. Tem uma blindagem corporal aqui. Tá, foi minha notícia que me deste boas. É o armor box. Já. Tinha aqui um armor box. Logo, para esse jogo está espetacular. Olha, aqueles caíram. Está cá de baixo. Está de baixo, cá de baixo, cá de baixo. Está a passar cá por baixo. Será que por baixo? Outra via, do outro lado. Tá. Um iPad. Caralho! Ui, então o que é isto, pá? O que é que se passa ainda? Isto é... Bugou-me o jogo, bugou-me. Ué. Bugou-me aqui um bocadinho. Ali há mais, duas equipas. Tá indo. E o lote não se pode já comprar. Pode.
O alvo da caçada foi marcado. Se precisarem de suprimentos, aqui é o lugar. Pois, senhor. E aqui, eu acho. Bora. Entrega de dinheiro confirmada. Entrega de dinheiro confirmada. Vante inimigo acima! Relocando. Eu decidi fazer. Estação de ponto identificada. Toma lá o dinheiro que eu vou lançar o UAV. Bastante grana aqui. Caixa de armamento aliada a caminho. Ninguém quer o dinheiro. Já põe. Não vou fazer nada com ela, não tem zero. Tá, mas aí alguém tem, cara. Oh, já aqui tá. Foda-se assim mesmo, agora queres saber dele se estás fodido. Tô no shop, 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 shop. Tô no shop. Oh, caralho, isso me prende. De onde a gente vai? São três lá. Aqui dentro. Já chegando! O seu companheiro de equipe tá no gulag. Se sobreviver, ele pode remobilizar. Então, o que é? Alvo, vem aqui! Aqui dois. O seu companheiro de equipe tá acabado. Voltando pra base. Puta! Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Não. Não foi nada. Pra onde vão? Tá aí o canto, tá aí o canto, tá aí o canto. O canto na parte de cima. Tá um tiro lá em cima. Foda. Caralho, pá. Ah, caralho, foda-se. Daí pra cima. Daí assim na baixo. Não, eu queria saber onde é que eu tava, velho. Pra cima.